As filmagens das cenas de surf foram um desafio à parte, foram um grande desafio, na verdade, né? Porque tem muitas coisas que você não controla, que é a presença de ondas boas para surfar ou não e tal. Para cada dia é um dia completamente diferente, né? O mar, cada hora, tá de uma formação. A gente tem que executar aquilo que tá no roteiro, que a narrativa tá pedindo. Agora somos só nós dois, hein? Obrigado por hoje. Um conceito que a gente rapidamente chegou é que a gente teria que ter uma câmera dentro da água sempre, para fazer passagens mais próximas deles, e uma câmera mais distante que pudesse filmar em planos mais abertos ou mais descritivos as manobras em si e tal. A gente explorou muito mais no elenco as cenas em si de ação na água, ou seja, diálogo ou alguma reação, alguma coisa que acontece enquanto você está esperando a sequência de ondas. Envolvia uma coreografia entre os surfistas e o câmera. Aí quando eu pego a onda, ele vai estar posicionado no meio da onda. Eu tenho que passar meio que do lado dele, assim, sabe? Quanto mais perto, melhor.